Fala, movidos, beleza? Começando mais um videozão top aqui. E hoje, galera, vamos solucionar o problema do escapamento inox do nosso golzinho. É aquela coisa, o pobre trabalhador brasileiro não tem um dia de paz. Eu vou explicar tudo o que está acontecendo, tudo que vocês já viram nos vídeos anteriores. Se não viram também, vou deixar aqui no card para vocês darem uma olhada, entender a história. E qual é o problema que eu vou resolver e qual é a novela que tá acontecendo por trás. Então, antes de qualquer coisa, eu peço pra vocês, lança aquele like, fortalece demais. Qualquer dúvida, escreva nos comentários. E se não for inscrito, vai lá e se inscreva. Vamos começar esse vídeo e contar tudo e já vamos solucionar o problema nesse vídeo. Então, galera, a parada é o seguinte, vamos lá. É, como eu disse, eu vou deixar os cards aí em cima. Dá uma olhada nos vídeos anteriores, vocês vão entender bem melhor a saga do Gol. Ainda tem bastante coisa pra vir. Acabei que eu me animei com o carro, então vai vir bastante coisa bacana daqui pra frente. Mas pra você entender até agora também, eu vou dar um resumo aqui agora. Mas dá uma olhada nos vídeos anteriores, que tá bem mais completo, vocês vão entender bem melhor. O que acontece? Eu tenho meu Golzinho GTS, já há 8 anos. É um carro que foi praticamente meu primeiro carro. Eu tive um carro antes, mas eu não tinha ainda carteira, eu dirigi ele 2, 3 vezes. Então eu não considero como meu primeiro carro. Meu primeiro carro é o Gol GTS, que realmente foi o carro que eu já tinha carteira, já dirigia, já viajava, enfim. Então tem muita história, muitas coisas ali envolvidas. É um carro que eu não pretendo me desfazer. Literalmente ele tá tatuado na minha pele, esse carro. Então eu me animei agora e começar a fazer alguns detalhes, que o carro, 8 anos, o carro já também já teve algumas coisas, ele já sofreu um banho de tinta, mas tem detalhes. Entre esses detalhes, o escapamento do carro. Já estava bem frágil, era um escapamento original ainda, estava bem gasto, estava enferrujado. Então eu falei, pô, se o carro não pretende desfazer, eu vou fazer o quê? Um escapamento inox para fazer um upgrade. É, primeiramente, por conta, eu expliquei nos vídeos anteriores, por conta de preço das peças originais, do escapamento original, que é muito difícil conseguir. As peças novas hoje são muito ruins. Então eu fui para o escapamento inox. Tanto porque eu acho bonito, tanto porque é duradouro para carros com que utiliza álcool, né? Porque não, é tão, não corrói. E por conta de ter visto já um exemplo na Flutout do Barata, quem não viu, ele fez uma rifa de um Gol GTS com um escapamento inox. Ele fez, mandou fazer um escapamento inox pro carro e eu achei que ficou sensacional. Então, alguns fatores foram me levando para esse caminho. Então, com isso decidido, vou fazer o escapamento inox. Eu comecei a procurar pessoas que fizessem escapamento inox. Eu precisaria de uma pessoa que mexesse com inox e que fizesse escapamento sob medida, porque não tem um padrão do escapamento preparado, entre aspas, assim, de aço inox pro Gol. Ao contrário de Up, Polo, enfim, outros carros, Golf, que tem esses itens já comercializados no Mercado Livre. Então eu tive que correr atrás. Começa a primeira novela. Desde a época da minha Brasília, que também quem não viu, vou deixar o link aí em cima, ela tem um escapamento inox, da MAF, eu procurei outras pessoas que fizessem o escapamento, porque eu queria fazer um escapamento diferenciado, exatamente somente pra ela. Só que acabou que teve vários problemas. Uma das pessoas que eu fiz cotação não respondia, ficava. Te mandava uma mensagem hoje, falava 3, 4 palavras contigo e de repente parava de responder. Enfim, acaba desanimando. E acabou por conta de falta de opção, eu tive que correr atrás dessa pessoa de novo para fazer o escapamento do Gol. Foi basicamente, desde a época do vídeo, do primeiro vídeo até o escapamento ficar pronto, vou botar um mês. Mas antes disso, eu já tava tentando conversar com ele. Por conta de, tipo, tu manda mensagem, explica a situação, explica o projeto, aí ele responde um pouquinho, aí para de responder 2 semanas. Aí tu manda mais uma mensagem, cobra ele, então, quanto ficou, peça, mão de obra, para de responder de novo. Isso é cansativo, porque parece que você tá correndo atrás. Desculpa, tá, galera? Escreva aqui nos comentários o que vocês acham. Mas na minha opinião, se eu sou o cliente e eu tô pagando, primeiramente que eu não pedi desconto, não tô sendo patrocinado, não tô ganhando nada de graça, eu tô trabalhando pra caramba pra conseguir pagar esses tipos de coisa, que vocês sabem que não são baratas. Então, eu tenho que ficar correndo atrás da pessoa pra ter esse tipo de informação, que a pessoa que vai estar ganhando o serviço, né, entre aspas, pô, é chato, é cansativo, parece que a pessoa tem algum problema com você. Então, por muita cabeça dura minha e por conta de só ter ele na minha cidade que mexe com escapamento inox, eu acabei
lá, não, vamos correr atrás, eu quero fazer, porque não tem nenhuma cidade próxima que tem gente que faça. Então vamos fazer, vamos correr atrás. E ainda tive mais problemas, como vocês viram no vídeo anterior e no início desse vídeo. Basicamente, o que acontece foi o seguinte. Depois de muita sessão de saco, até conseguir realmente fechar acordo, fechar o preço, ver quando ele poderia pegar o serviço para fazer, ele pegou e fez o serviço. Realmente ficou um serviço muito bonito, muito bom, né? A qualidade ficou muito boa. Eu já tinha visto outro serviço que ele tinha feito em outros carros de outras pessoas, ficou muito bacana. As soldas ficaram perfeitas, as curvas, tudo mais ali. Algumas coisinhas talvez eu fizesse um pouco diferente, mas enfim, o serviço ficou bacana. Só que o ponto principal é que o escapamento está batendo no fundo do carro. O que acontece? Quando o escapamento é feito, ele tirou o escapamento original, fez as curvas, as medidas por fora, fez as soldas. Só que quando você mexe com o escapamento em inox, que tem muitas curvas, muitas soldas tem que ser feitas uma do lado da outra, o material ele pode encolher ou expandir por conta da caloria. Então pode ter sido que o material empenou, e por isso está batendo no fundo do meu carro, ou pode ser as buchas de sustentação do escapamento. Só que se eu paguei um valor alto no serviço, ele deveria ter testado, ele deveria ter me dado atenção após o serviço. Então, tipo, eu fiz o serviço com a pessoa. No mesmo dia que eu fiz que eu busquei o carro, eu já avisei, ó, então, tá batendo, tá acontecendo isso, isso e isso. Ah, então a gente vai mexer, vamos marcar, vamos fazer. Gente, já passou 2 semanas e a pessoa não responde mais. Mas qual foi o truque? Qual foi a parada? Uma dica que eu dou pra vocês. Não paga o serviço inteiro se você já não testou e o trabalho ficou perfeito. Eu fiz quando ele começou o serviço, ele pediu 50% do valor para comprar o material e iniciar o serviço, eu paguei. No momento que eu busquei o Gol, que eu sabia que ele não tinha testado, eu paguei mais 25%. Então 75% do valor do serviço já foi entregue, já foi pago. Os outros 25% eu não paguei. E não vou pagar. Porque se o serviço não ficou perfeito, esses 25% que faltaram, que não é pouca coisa, não vou falar valor, não vou falar o nome da pessoa, não vou falar o nome da empresa. Como eu disse, eu não tô sendo patrocinado, tive encheção de saco, não vou dar... não vou divulgar, porque de qualquer forma, falando bem ou falando mal, você está divulgando. Eu não paguei porque eu vou ter que gastar esse valor com uma outra pessoa para resolver o problema que ele deveria ter feito. Então, basicamente é o seguinte, galera. Hoje, tá? Hoje que eu digo nesse vídeo... Nós vamos levar o carro numa loja de escapamento, que eu sempre levo meus carros. Lá eles não fabricam escapamento sob medida, mas eles corrigem. Então se precisar refazer uma solda, eles vão refazer. Se precisar trocar uma bucha, eles vão trocar. E o valor que eu gastei com ele, eu vou ter que gastar lá com a loja, né? Que eu gastaria com ele. Então, basicamente, a novela é essa aí montada. Vamos pra garagem, vamos buscar o carro. Vou mostrar pra vocês o barulho dentro do carro, como é que tá. E vamos levar na loja, espero que já fique resolvido. Então, bora começar, porque... já tá me dando uma dorzinha de cabeça. Galera. Estamos aqui no outro dia já. Tô indo levar o carro. Já tô dentro do Gol, como vocês podem ver. Tô indo levar o carro lá no rapaz de mestre de escapamento. Não sei se vocês vão escutar o barulho. Aqui vai ser um pouco mais complicado. Mas quando eu começar a andar ali mesmo, eu vou escutar o barulho. O toque, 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 toque. Tá muito chato de ficar escutando. Ó. Deu pra escutar? É porque é mais no centro do carro. Com o carro fechado, escuta muito. Ó, todo de regularidade, o carro fica tac, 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 tac. Se a gente passa em algum lugar que tem que acelerar um pouco mais forte pra trocar de marcha, ele faz. Então tá uma parada muito chata mesmo. Então, primeiramente, desculpa eu ter falado pra caramba no início do vídeo. É pra realmente dar uma posição pra vocês, porque aqui no Movidos por Motores nós não falamos só coisas boas, só as vitórias, nós contamos as derrotas também. É uma parada que eu queria muito fazer no nosso Golzinho e vou deixar direito, entendeu? Mesmo com maus profissionais. O que eu falei muito ali foi muito por conta de... olha só o barulho, ó. Não sei se dá pra escutar. É horrível, tá? Pô, tá igual a escola de samba. Pra vocês procurarem bem os profissionais, eu acabei indo numa pessoa porque só tinha ela e mesmo assim eu sabia que podia dar merda. E deu. Então, vamos resolver isso aqui. Se tudo der certo, vai ficar zero, né? Vou ter que gastar mais um dinheirinho, mas não tem problema. Se tudo ficar novo, vai ficar bom. Ainda mais que agora eu tô com outro projetinho pra esse Gol aqui, que vou adiantando pra vocês, funilaria. Vou fazer uma reforma geral no carro, tanto de funilaria, tanto de pintura, porque tem umas coisinhas que tá me incomodando. O
como eu disse, o carro já tá comigo há 8 anos, então já tinha detalhes que... Desde o início tinha uns detalhes que me incomodavam. Agora fazer um cata-cata geral vai ficar zero. Mas vamos focar primeiro nesse ponto aqui. Tô indo lá levar o carro agora. Como vocês podem ver, tô aí na... já na pista, indo levar o carro lá. Daqui a pouco eu volto com vocês. Vou tentar gravar debaixo do carro, pedir pra entrar dentro do túnel, lá onde eles fazem mexer o escapamento. E vou mostrar pra vocês como é que ficou o escapamento no lugar e o que vai ter que ser resolvido. Então, nossa, olha a barulheira, ó. Então, bora, daqui a pouco eu volto com vocês, galera. E aí, movidos, acabei de chegar aqui num estacionamento, acabei de sair de lá da loja de escapamentos, como vocês viram. Teve que mexer com calor, né? É, basicamente, vou mostrar aqui pra vocês, o carro tá desligado. Depois, quando estiver indo pra casa, eu vou andar um pouquinho com vocês também dentro do carro, pra vocês sentirem. Eu não sei se na parte inicial vocês conseguiram escutar o barulho, mas agora resolveu. E aí, galera, ó. Assim, quando você olha, não vê nada diferente, né? Tá exatamente como tava antes. Mas o que acontece? As curvas, tinha duas curvas empenadas. Essa curva aqui tava empenada e lá dentro, ali onde entra no túnel do carro, onde entra no túnel do carro, tava empenado também. Então, quando acelerava, ele ficava trepidando. Aqui tava empenado por conta de uma ponteira tava mais para baixo que a outra, agora elas estão niveladas. E lá no meio do carro tava encostando no túnel. Então, graças a Deus foi resolvido. Tá vendo? Uma coisa que, tudo bem, saiu, digamos, não tão caro, mas digamos, tive que gastar dinheiro. E, pô, a pessoa que fez o escapamento podia ter visto isso, né? Mas tá bom, enfim, menos um problema. Vou ligar aqui pra vocês terem uma noção. Mas como eu disse, tá vendo? Eu não sei se deu pra escutar quando eu tava vindo, mas depois eu continuo indo pra casa, eu vou acelerar um pouquinho pra vocês, ó, tá vendo? Agora não tem mais barulho nenhum no meio do carro. Graças a Deus. E aqui atrás tá um ronquinho padrão. Show de bola. Problema resolvido, graças a Deus. Então vou comprar as coisinhas que eu tenho que comprar e daqui a pouco partiu casa. Aí quando estiver indo pra casa eu mostro pra vocês dirigindo. E é isso aí, galera. Tamo indo pra casa agora. Olha que beleza, eu não sei se, como eu disse, eu não sei se vocês conseguiram pegar o barulho dentro do carro tanto quanto eu. Mas tava um barulho muito chato. Quando eu tirava o pé do acelerador ou deixava o carro em ponto morto, o carro ficava já fazendo um toque, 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 toque. Agora ele já parou. Eu posso acelerar, ó, e tirar o pé do acelerador, que o motor movimentando não faz mais o escapamento bater. Passar a marchinha, ó. Graças a Deus agora, tá até muito, pô. Fiquei muito feliz agora. Voltou aquele prazer em dirigir o golzinho. Não sei se vocês são igual a mim, mas quando começa a acontecer alguma coisa assim, dá um desânimo, dá vontade de nem mexer no carro. Foi uma coisa, graças a Deus, simples, né? Como eu disse, gastei dinheiro com uma parada que eu não deveria ter gastado, mas pelo menos tá resolvido o problema. O golzinho tá aí firme e forte, estamos indo pra casa, agora o carro não faz mais barulho de batida. Vamos começar agora a próxima etapa de melhorias do nosso golzinho. E é isso, galera, hoje o dia tá muito bonito, graças a Deus, tirando o carro da garagem. O carro está muito sujo de novo, não tá tendo jeito, na minha rua ainda continua em obra, então tá aquela sujeirada braba. Galera, fico por aqui, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. É, foi um vídeo mais mostrando, resolvendo um problema e dando uma dica, né, para vocês acharem bons profissionais. É difícil, mas ainda existem. Então fico por aqui, espero que vocês tenham gostado, não deixe de deixar aquele like, fortalece demais, qualquer dúvida, escreva nos comentários se não são inscritos. Então, partiu casa, e é isso aí. Um forte abraço e valeu, galera!